merece estar em sintonia com corpo, mente e equilíbrio. É por isso que a Beleza Companhia pensou de uma forma muito carinhosa e traz para você o super pacote para toda a semana. É a semana Você Merece. E é claro que a gente tem a honra de receber Fátima Souza mais uma vez aqui no Programa Slim para falar de coisa boa, a semana que todo mundo merece, né? Isso, tirar a crise da cabeça, né? Vamos esquecer, né? Isso, vamos esquecer e vamos se cuidar. Na verdade, nós fizemos programas especiais para todos os dias na semana em respeito ao nosso cliente que a gente recebe com tanto carinho. Então, o que é que nós fizemos? Na segunda-feira, nós temos manicure e pedicure de cortesia. Você tem uma higienização do cabelo ou com kerastase ou com sebato, que são as duas linhas melhores do mundo. E você, se você quiser escovar a parte, enfim, mas você faz o pé e a mão e ganha inteiramente grátis a higienização do couro cabeludo. Já começa a semana com o pé direito e na terça já vem massagem. Assim, como nós abrimos na segunda-feira, até em respeito também aos nossos clientes, na segunda-feira está aberta a partir de 8 horas da manhã, que você já pode vir fazer a unha e higienizar, escovar o cabelo, e a higienização é cortesia. Na terça-feira, nós temos um programa assim que você pode fazer seu repial, inclusive. Nós temos um programa de pele super especial. Pele Prime. Exatamente, Pele Prime. E nós temos a massagem anti-estresse, que hoje nós temos excelentes massoterapeutas. Eu vou te interromper agora. A massagem anti-estresse, essa eu posso falar com propriedade, é impressionante. Você, de fato, depois de um dia de muito trabalho, no mundo que a gente vive hoje, todo mundo merece. Gente, não é luxo, é algo que a gente precisa para o espírito, para o corpo. Isso, as nossas massoterapeutas, elas são muito treinadas, então assim, elas vão bem onde você precisa, no ponto gatilho. E naquele ponto gatilho, você sente dor a priori, mas depois um alívio enorme. Sem contar que as nossas salas são todas com cromoterapia, são salas individualizadas, com a música própria, então assim, vale a pena realmente você se dar de presente. E a Pele Prime, que também pega eletroterapia, as salas são individualizadas, as esteticistas são bem treinadas. Além da Pele Prime, aí vem a podologia logo em seguida. Isso, na quarta-feira nós temos podologia, em cabines também individualizadas, e retoque de área crescida. Então, se você está com aquele cabelo com 1, 2 centímetros de área crescida, você pega uma promoção super especial na quarta-feira, retoque de área crescida. Tem pessoas que necessitam fazer a cada 15 dias, a cada 10, 12 dias. Então, dia de quarta-feira é o dia, porque tem uma promoção super especial. Falar em podologia é um ponto extremamente importante. A preocupação da Beleza e Companhia com relação a trabalhar com a esterilização dos materiais, a preocupação que isso é muito importante para quando a pessoa que procura tranquilidade, a segurança no espaço. Nós somos pioneiras, assim, a gente não mede, nós não medimos esforços quando é cuidado com o cliente. Então, vale super a pena, dia de quarta-feira, a podologia tem um preço super especial. E o retoque da área crescida. Na quinta-feira tem mais cuidados com a pele. Isso, na quinta-feira tem mais cuidado com a pele, é o luxo para a pele. Olha, o nome já diz tudo. Isso, luz para a pele, também com, inclusive usando luz de LED, usando o iPulse, que é um aparelho que melhora muito o tônus da pele, melhora muito o colágeno, enfim, é uma pele bem diferenciada, com produtos de ponta, tipo germênio, vale super a pena, e o preço está muito, muito especial. Dia de quinta-feira é desse programa Luxo para a Pele, que você merece muito. Os homens, inclusive, que tem muito problema de oleosidade, seborreia, os adolescentes que de vez em quando precisa fazer uma higienização melhor, devem marcar. A gente pode não fazer esse programa, mas faz um bem específico para sua pele. Sexta-feira, dia de cuidar do corpo. Isso, sexta-feira é relaxamento. Sexta-feira nós temos a banheira de hidrozonoterapia, o ozônio é terapêutico, é bactericida, ajuda a drenar, é super relaxante. Quem conhece o ozônio, pesquise o que é ozonoterapia. É uma sensação fantástica. Super a pena. Você entra na banheira morta, assim, muito cansado, e você sai muito bem. E aí, aliado a isso, você tem a massagem dos deuses com esfoliação. A massagem dos deuses é uma técnica fantástica, porque você usa velas aromáticas quentinha e a pele sai super relaxada e gostosa. Seja, então, a semana toda. Como não ter uma semana perfeita, né, Fátima? Exatamente. Faça seu repial da Beleza Companhia. Marque com seus amigos. A gente tem um espaço fantástico, é o espaço integrado, que você pode fazer um lanche, bater um papo, depois pode fazer a massagem, pode fazer a limpeza de pele, pode fazer podologia, enfim, vale super a pena vir para a Beleza Companhia, porque é um centro completo. Nós não somos só um centro estético. Assim, nós temos cabelo, barbearia, podologia, estética facial, estética corporal, produção de noiva, produção de formando, um lanche super gostoso feito na hora, segurança treinada, que é super importante. Infelizmente, a gente não tem mais segurança nesse país, né? Gerador que cobre a casa toda, o melhor chamado da cidade, profissionais treinados, uma recepção treinada, um horário de 8 da manhã às 8 da noite. Vale super a pena vir para a Beleza Companhia. E o horário marcado, que quando você já sabe o horário que você chega, prontamente você é atendido. Eu, aliás, Fátima, a gente vai voltar ainda para fazer uma matéria que eu sempre tive vontade. A gente sempre fala da estrutura da Beleza Companhia, mas eu preciso fazer uma visita para a gente mostrar, para quem está acompanhando o Slim, para você conhecer de fato a estrutura da Beleza Companhia, que vai atrair ainda mais. Exatamente. São 1.200 metros de área feita com muito carinho para receber o teresinense, o piauiense, as pessoas. Agora, próxima semana, acontece a Feira Nova Noiva. Beleza Companhia vai estar presente, o Slim também vai estar lá mostrando todos os detalhes. Isso é a primeira vez que nós vamos para uma feira bem segmentada, porque é para noivas. Nós estamos preparando tudo com muito carinho. É nós, a nossa equipe da comunicação, a Luciana, que não mede esforço, né? Enfim, estamos esperando você, vai nos visitar. Nós vamos, inclusive, fazer ensaio. Você que está noiva, que ainda está indecisa, onde vai fechar, lá você pode fazer um ensaio, maquiagem, cabelo, é só fazer a inscrição lá na hora. Vão ser 2 dias, então vale super a pena você visitar nosso estande lá na feira. Fátima, olha, é sempre um prazer muito grande recebê-la aqui no programa Slim, trazendo essas dicas super especiais para quem está acompanhando o programa, e aproveite aí para curtir, se presentear e aproveitar de todos os benefícios dessa semana, que vale a pena e muito. Exatamente, todos os dias tem uma ação diferente que você pode usufruir com um preço bem especial. Dicas especiais da Beleza Companhia para você aqui no Slim. Requinte. Bom gosto. A cobertura dos mais sofisticados eventos sociais com charme de Ítalo Mota. Entre em contato com a produção do Slim e agende sua data.